No último capítulo de One Punch Man, algum dos executivos estava mostrando um conjunto de condomínio onde vai morar só herói de classe A para cima e também vai ser aberto para morar alguns civis comuns. Só que é só para os ricaços, né? E é o local mais seguro para aqueles ricaços morarem e investir sua grana. Até que uma senhora fala o seguinte: mas sabe, mesmo que estejamos morando com heróis, aqueles garotos são só humanos, assim como nós. Então, isso significa que nossa segurança não esteja totalmente garantida. E o executivo que estava fazendo a apresentação daquele condomínio de luxo e super seguro fala. Como você bem disse, heróis também são humanos, eles podem se cansar ou sofrer acidentes. Isso não pode ser chamado de segurança absoluta, é claro. E aqui acontece a grande ironia de tudo isso. Até porque não existe nada absoluto, e aparece a imagem do Saitama, bem grande.